O senhor falou dessa questão do arrependimento do Correio da Manhã 2 dias depois. Neste ano, as organizações Globo fizeram também um artigo dizendo que foi um erro apoiar a ditadura. O que o senhor acha desse tardio processo de, na verdade, dizer que cometemos um erro? O Globo se arrependeu com 50 anos, 49 anos de atraso nesse arrependimento. Isso se justifica porque o principal beneficiado pelo golpe de 64 foi a Rede Globo. Acordo Time Life, a entrada de dinheiro estrangeiro, os privilégios à Rede Globo. A TV Globo cresce à sombra da ditadura militar. Roberto Marinho escreve editoriais até 1984 defendendo o legado do golpe. E o artigo publicado pelo Globo de arrependimento é um falso arrependimento. Na verdade, quando a gente lê o artigo, é como se o Globo estivesse dizendo assim: nós nos equivocamos naquela época, mas também não tinha como não fazer assim, porque as condições eram estas e aquelas. Ou seja, repete tudo aquilo que levou ao erro. A ideia de que havia uma ameaça comunista, de que no ambiente da Guerra Fria não havia muito como pensar diferente, que a situação no país era caótica, etc. e tal. Agora, o Globo também se arrependeu porque pesava e pesa sobre a empresa todo o tempo essa pecha de ter apoiado a ditadura. E nós estamos chegando aos 50 anos do golpe, em 2014 vai se falar exaustivamente disso, e era preciso se antecipar para diminuir a pressão sobre o jornal e sobre a empresa. Estrategicamente é bem feito. Agora, também encontrou a resistência dos próprios militares, que saíram a campo dizendo: equívoco uma ova, fizemos o que tinha de ser feito. É uma situação de litígio que vai permanecer assim. Os militares brasileiros não se constrangem do que fizeram, eles continuam a defender abertamente o golpe que eles deram e a encontrar justificativas, só que essas justificativas, elas não se mostram verdadeiras à luz de dados empíricos. Quando a gente examina a situação de 1964, não havia guerrilha instalada no Brasil, o Jango não era um comunista, as reformas que ele estava preconizando eram boas e necessárias para o país. Havia, sim, pressões de grupos mais extremistas, mas esses grupos não representavam o pensamento do Jango. Ele estava, evidentemente, trabalhando numa situação muito delicada, num dos períodos mais difíceis de governar o país. Mas ele era um homem de negociação, de escuta, de ponderação. Ele não queria dar golpe nenhum. Jamais se apresentou qualquer tipo de dado empírico demonstrando que o Jango queria dar um golpe. O Jango queria melhorar o país. Era esse o risco que o Brasil corria com o Jango, de ficar melhor numa época em que a nação não estava pronta para isso. Todo esse processo de revisão histórica, ele esbarra nessa resistência do Exército brasileiro ou das Forças Armadas brasileiras em reconhecer que foram, naquele momento, golpistas, que foram anticonstitucionais e que promoveram um atraso de pelo menos 50 anos na história brasileira. Essa revisão fica comprometida se as Forças Armadas não participarem desse processo de meia-culpa, digamos assim? Eu acho que as Forças Armadas deviam pedir desculpas ao país pelo que fizeram. Porque são coisas separadas. Os militares que hoje estão aí, as pessoas que estão aí, não estavam lá naquele momento. Os militares da ativa de hoje. A instituição é uma coisa. A instituição é uma coisa. As pessoas é outra coisa. A instituição deve um pedido de desculpas ao Brasil, porque jogou o Brasil em 25 anos de ditadura, uma ditadura violenta, repressiva, obscurantista, que causou muitos males ao país, não resolveu os problemas que prometia resolver e é um legado triste. E o Brasil, ao contrário de outros países, ainda não conseguiu acertar as suas contas com esse passado. Por exemplo, ainda não punimos os torturadores. A anistia foi uma auto-anistia, em que aqueles que estavam no poder construíram uma lei benéfica, antes de tudo, para os donos do poder e que impede a punição dos torturadores. Ao contrário do que dizem os defensores do golpe, não há dois lados a punir nessa questão. Um lado foi punido. Aqueles que resistiram ao golpe e à ditadura, seja por quais razões, porque queriam outra ditadura, ou porque simplesmente resistiram àquela ditadura, foram, em maioria esmagadora, punidos. Punidos de forma sumária,
com prisão, tortura, exílio, cassações, ou, inclusive, punidos pelas formas legais, com processos no Superior Tribunal Militar e condenações. Então, esse pessoal não pode ser punido duas vezes. Agora, quem puniu os torturadores? Os torturadores não foram vítimas de nenhum processo, de nenhuma condenação, de nenhum julgamento. Por quê? O senhor acredita que essa lei da anistia um dia possa ser revisada? Não tão tarde também? Outro dia eu ainda perguntei isso para o ministro Marco Aurélio Mello, do STF. Ele sinuosamente disse o seguinte, até se poderia pensar na revisão, embora o STF tenha negado a revisão da lei da anistia, mas concluiu o seguinte, de toda maneira, os crimes praticados já estariam prescritos. Mas existem crimes que não estariam prescritos. Existem os chamados crimes permanentes, esses crimes de sequestro, em que o corpo nunca foi... Desaparecimento, né? Desaparecimento, esses crimes não prescrevem. Então, há sim condições de rever a lei da anistia, como fizeram outros países, e de julgar e condenar os torturadores que estão por aí. Tem torturador andando por aí em Porto Alegre, e que não pagaram. O senhor acha que se João Goulart soubesse de tudo isso que iria acontecer, ou mais ou menos se estivesse prevendo, ele teria ido para o Uruguai ou teria resistido como o Brizola queria naquele momento, né, que ele resistisse, que ele não saísse do país e entregasse para os militares? Jango não resistiu por, eu diria assim, três razões. A primeira é que ele sabia que não havia condições militares de resistência para vencer. Os Estados Unidos estavam na costa. Exatamente. Né? Ele tinha informações sobre isso. Ele, se resistisse, provocaria uma guerra civil e perderia. Jango não era o homem, o gauchão, que prefere morrer peleando. Não era do estilo dele. Pelear para comprometer a vida dos outros e perder... Não fazia parte do estilo do Jango, embora isso possa até chocar a nossa índole belicosa gaúcha. Não era do Jango. O Jango não era um homem apegado ao poder a ponto de querer um derramamento de sangue para defender o poder dele. Ele acreditou também que o golpe provocaria um período de transição e que as eleições marcadas para o final de 1965 aconteceriam. E que, portanto, se o problema era ele... Ele sairia e o Brasil seguiria em frente sem um problema muito mais grave. Ele também, digamos assim, acreditou não pôde... ingenuamente nessa versão. Ah, ele acreditou nisso também. E, por fim, as condições reais de resistência, mesmo aqui no Rio Grande do Sul, eram irrisórias. Quando o Jango chega aqui em Porto Alegre, ele tinha substituído o comandante do Terceiro Exército, general Galhardo, porque o general tinha aderido ao golpe, ele colocou o general Ladário Teles no lugar. O general Ladário Teles chegou aqui poucas horas antes. Ele não tinha nenhum controle sobre a tropa, ele mal tinha tomado posse, ele estava chegando. E guarnições de cidades como Santa Maria, Alegrete, Uruguaiana, já estavam preparadinhas para marchar sobre Porto Alegre para prender o general Ladário Teles. Então, qual era o apoio que ele tinha? Nenhum. Não havia condições de resistência. O Jango saiu para evitar o pior. Foi duro para o Jango sair assim, porque ele ficou com essa pecha de fraco, de covarde. Aí que eu ia te perguntar, de certa forma, complementando essa questão, na sinopse do livro está colocado essa pergunta, se era um presidente, se foi um presidente fraco ou se foi um herói. E logo no início do livro tu já escreve que o Jango é um herói. Tu chegou realmente a essa conclusão e de que forma tu chegou a ela, se foi? Eu sou muito simpático à personalidade do Jango. Eu acho assim que ele tinha todas aquelas coisas assim que a gente admira e mais alguns, assim, até aquelas bem corriqueiras do dia a dia. Jango era um homem bonito, era um homem rico, era um homem poderoso, era um homem sedutor. As mulheres se apaixonavam por ele, gostava das coisas boas da vida, gostava que normalmente os homens, e principalmente da sua época, gostava de um jogo no cassino, gostava de um uísque, gostava de carne gorda e de uma boa prosa. Então, personagem assim, o bonachão, o homem do bem. E, além de tudo, ele aprendeu governando. Ele aprendeu, ele foi
aguçando a sensibilidade dele para os grandes problemas do Brasil. E também aprendeu a ser sinuoso, pressionado pela direita, pressionado pela esquerda. Ele navegava entre esses dois extremos, tentando realmente melhorar o Brasil. E ele fez a coisa, a meu ver, mais difícil para um homem de poder, que é saber o momento de se retirar para evitar o pior. Então, saber dizer não ao poder, não se agarrar ao poder, ter a grandeza de renunciar para evitar guerra civil, é coisa que poucos têm essa grandeza. Qual foi a influência, por exemplo, de Getúlio Vargas, por um lado, e de Leonel Brizola, por outro, na personalidade política do Janco, na formação dessa personalidade política, já que são dois personagens antagônicos, muito importantes para a história do Brasil, e que tiveram uma influência forte na formação, na cultura política do Janco? A influência do Getúlio foi toda, né? No alto exílio do Getúlio lá em São Borja, em Itaqui, o Janco se aproximou dele e o Getúlio percebeu que tinha ali o seu sucessor. E educou o Janco para a política, lançando o Janco na política e, com toda a razão, fazendo dele um dos mais jovens ministros do trabalho, ouvindo o Janco. Ele realmente sentiu que tinha ali o seu sucessor. A influência do Brizola também foi importante, porque apesar do Brizola ser muito diferente do Janco, o Janco era um espírito de ar, da escuta, da suavidade. E o Brizola, como a gente sabe, é um espírito impetuoso, de fogo, maravilhosamente antagônicos e complementares. O Brizola também aguçou no Janco a sensibilidade para os grandes problemas brasileiros, para a desigualdade, para a violência da dominação, para a avareza extrema das classes dominantes, para a necessidade de acelerar as reformas. Mas é claro que o Brizola queria ir muito mais rápido. E o Janco sentia que mais rápido não dava, como não deu. Mas naquele contexto, não dava para ficar inerte. Era preciso tentar. E o Janco tentou. Só que quando ele faz o seu discurso de 13 de março, o comício da Central do Brasil, e realmente assume as grandes reformas, envia em 15 de março a sua mensagem ao Congresso, propondo a grande transformação, que é ali que ele cai, é quando ele propõe a reforma da Constituição para alterar a forma de pagamento das terras desapropriadas. A Constituição estabelecia que tinha que pagar cash, tinha que pagar em dinheiro vivo, sonante, antecipado. O que ele quer? Não tem como fazer reforma agrária assim. Tem que mudar a Constituição legalmente para pagar com papéis do governo. Aí os proprietários não quiseram. Aí ele começa a cair. Ali ele selou o destino dele. Agora, também não foi assim, de repente os militares e os empresários se deram conta de que estava sendo algo muito grave estava acontecendo. Eles estavam esperando o estopim, o bom pretexto para o golpe, que eles veio naquele mês de março. Eu acho que os militares nunca engoliram a legalidade, conspiraram o tempo todo, não foi? O senhor segura essa resposta da relação dos militares com a legalidade, porque o Frente a Frente faz um breve intervalo e nós voltamos na sequência.